Alô, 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 ok? João, muitas graças pelo recorte. Não, estão falando as coisas que eu falo. Deve ter ouvido o que eu falei aqui. Né? O cara deve ter ouvido. Não estou na minha onda. Não, mas tem muita gente que sabe disso. Não, agora eles estão expondo, né? Mais claramente. Agora, tem gente danada da vida aí com as coisas da guerra. Porque as revistas têm torcido um pouco a história. Tem um artista plástico que escreveu um artigo de duas páginas na revista, na Caros Amigos, essa semana aí, esse mês, falando sobre os desvios da história atual. Realmente, tem coisa que está errada. Aí você vê que o cara está defendendo os judeus, aquela coisa toda, ok. Mas está correto. Está no Caros Amigos. E ele fala da revista, quais são, que errou e tal. Mete pau. E ele está certo. Escolha que ele falar, está certo. Agora é duro, né, defender Stalin para certas coisas. É difícil. Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos. Hoje é 17 de novembro de 2009, terça-feira. O verbete é o 1389. Tem 5 páginas, 75 logias e 7 máximos, está certo? Agora, o tema é abordagem macro-micro. A especialidade é a cosmovisiologia. A definição: a abordagem macro-micro é o contato, enfoque, análise, sondagem, interpretação pesquisística do conhecimento de determinado objeto de interesse, o megafoco da investigação, por meio de confrontos críticos e com predomínio da cosmovisão evolutiva cosmoética. A abordagem intelectual, a abordagem heurística, a hiperacuidade da consciência, a megafocagem, o multi-escrutínio simultâneo, o descortino, a associação de ideias, as mega-reflexões, a hiperpercussiência, a holopercussiência, as neo-verpons, a holopercussienciologia, a hola-analiticologia. Agora, nós temos aí uma tabela dentro da taxologia, que é confrontos, abordagem macro e abordagem micro. Agora, eu mostro aí, então, 32 confrontos entre as abordagens macro e micro, em geral, no universo da especialidade de pesquisas em geral, nivelados pelo sufixo logia, que nós chamamos aqui. Que é esse elemento de composição, em geral, o segundo que tem nas coisas que vem como sufixo. Agora, a frase enfática: a abordagem macro e micro abre o caminho de neopesquisas cosmovisiológicas da consciência lúcida para novo patamar evolutivo, objetivando o autorrevezamento multiexistencial. Qual abordagem predomina nas pesquisas empreendidas por você? A macro ou a micro? Agora, eu quero dizer que esse verbete, faltou aqui, ó, hermeneuticologia dentro da interdisciplinologia. Vem depois de argumentologia. No original, aqui já tem lá. Outra coisa, em lugar de taxologia aqui, a palavra é tabelologia, que isso aqui é uma tabela.
E outra coisa, astromiologia está errada, é astronomologia. Tá? Tem um I a mais, tá certo? Isso é o número um das abordagens macro. Tá bom? Estudo que eu fiz aí, correção, que às vezes passa despercebido aí para vocês, que vocês não são obrigados a saber disso aí. Né? Agora, pergunta. Qual a relação do tema com o praticante veterano do EV? Eu acho que é essa de hoje mesmo, né? Isso aqui, né? Você acha que é o tema? Qual a relação do tema com o praticante veterano do EV? Tem relação, não tem? Então deve ser o tema de hoje mesmo, né? A pergunta aqui deve ser de hoje. A primeira coisa, que tem relação? Quando você mexe com a sua energia, você está mexendo só para espantar as bactérias perto de você? Ou você pensa no Brasil, no continente, no planeta? Você, por exemplo, você sonda assim e dá aquele estado vibracional abordando a Terra inteira? Isso tudo é um processo de energia. Quando a pessoa sente que tem muita energia, ela sai dela. Ela começa a doar energia para o cosmos. Note que aqui é o caso de perguntar, né, para a pessoa, por isso tem relação. Uma abordagem macro, uma abordagem micro. Seria bom a gente ver aqui alguma coisa, por exemplo, sinonímia da abordagem macro-micro. Investigação cosmofisiológica, sondagem macrofisiológica. Agora, antonímia, o contrário. Distanciamento pesquisístico e inabordabilidade pesquisística. Quer dizer, a pessoa que pesquisa que está fora da realidade. Agora, outra pergunta. Poderia descrever a paranatomia do EM enquanto consciência? Ah, isso aqui já é de ontem, não é de hoje. No planeta dele, enquanto consciência, ele vivia em que tipo de ambiente? Aquático, terrestre ou outro? A reprodução da espécie dele era realizada de que forma? Olha aqui, primeira coisa, deixa eu te falar. Ele vivia diferente da gente. Ele tinha a cabeça muito maior, como se fosse aqui assim um tupete, com o processo do cérebro dele. Os olhos dele pareciam esses de binóculo e óculos de motociclista. Sabe? Era enorme. E o cérebro dele, o processo do cérebro junto com esses olhos, tinha aquele negócio de você ver o negócio à distância, quer dizer, a gente não entende isso. Isso mostra que nós podemos, com o tempo, melhorar os nossos olhos. Eu não sei como é que vai ser feito isso. Mas eu acho que a neurociência vai entrar nisso. Uma outra coisa, ele tinha os braços e as pernas menores do que o da gente. Por exemplo, meu, minhas pernas e braços. Mas tinha os pulmões e o tórax maior do que o da gente. Outra coisa, o rosto dele aqui assim, ó, às vezes era um pouco maior e desproporcional em relação ao cérebro. O cérebro era maior do que o processo do rosto. Aqui nós encontramos muita gente que tem a cara de macaco enorme, e o cérebro pequenininho, né? Ele não era assim, o cérebro dele não era afunilado, era grandão. Agora, a reprodução da espécie dele era realizada mais ou menos do mesmo jeito que eu vi a fêmea e vi filho. Como era o panorama de sentimentos e emoções da espécie dele? Ele era mais ou menos do nosso estilo, só que o temperamento dele era de muito bom humor. Ele era uma pessoa otimista, e era positivo. Ele foi um projetor lúcido para se desenvolver no planeta dele? Não. Ele lá foi um engenheiro, mais ou menos igual um engenheiro de Furnas, era isso que ele se comparava aqui. Tendo sido a primeira ressoma humana dele, não ficará mais fácil a recuperação de cons magnos? Na escala da evolução da consciência, como seria classificado em pré-serenão, desperto? Pré-serenão. O que ele achava sobre a humanidade? Ele achava a humanidade bacana, mas ele não gostava de certas coisas. Ele achava que precisava ter mais água e que tudo que é quadrado ele não gostava. Isso que a gente chama de cubismo. Ele era do redondismo, está entendendo? Do curvilíneo. Sobre isso, em parte, ele tinha razão, né? Por exemplo, uma mulher curvilínea é mais bonita do que uma mulher quadrada. Então, isso eu falava para ele, não, em parte você tem sua razão, deve ter seus modos. Né? Agora, gente, eu estou aqui e quero dizer que o nosso amigo, que é esse aqui, ó,
está se formando em medicina. De modo que vocês dois ficam sabendo, são colegas de vocês. Né? Colega nosso. O nome dele aqui é o Ismar de Bessa Couto Filho. Sabe como é que é? Ele é de Brasília. Alguém aí lembra dele? Eu conheço o homem. Agora, ele que está aqui. Agora, veja, vocês não tiveram uma formação com um negócio desse. Ele ganhou de vocês. Impressionante. Agora ele está falando assim. Ele está mandando aqui a colação de caldo, o primogênito, as melhores, do Ismar Bessa. Esse é o primogênito dele. Que é esse aqui. Por isso que é que ele tem esse nome, filho. Quem está mandando é o pai dele, que eu também conheço. Gabriel Silva Pereira Bessa Couto. Ismar de Bessa Couto, filho Ana Maria da Silva Pereira. Durante toda a minha vida tive um sonho e tal. Mas olha, está bacana isso aqui. Um negócio muito bacana esse atestado de diplomado, né? Impressionante. A medicina é a Faculdade de Medicina de Petrópolis. Agora, olha só essa foto da escola lá de Petrópolis. Eu recebi agora de manhã, peço o negócio dele. Eu sempre falo aqui, porque quando manda para mim desse jeito, né? É o jeito. Agora, tem uma opção de cor de Petrópolis dentro aqui dessa colação de grau dele. Na hora. De modo que mais um médico para a gente apertar as craveiras aí, para trabalhar em favor dos outros, não é isso? Mais um. E esse é fortão, vocês viram? O rapaz é forte. Vai longe. É. Agora, gente, hoje eu estou atrás do Ivo, o Ivo Valente. Se ele aparecer por aí, vocês me falam. Alô, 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 Ivo. Eu preciso de você sobre um processo de cinema muito sério. Outra coisa, se o Moacir aparecer também, eu quero falar com ele e o professor Antônio. Tá bom? Agora, o que é que eu quero falar com o Ivo? Eu quero falar com o Ivo para ele pegar para mim e fazer o processo da filmografia dessa nova série que está aparecendo por aí, de livros, cinema e televisão, da Stephanie, sobre Crepúsculo e Lua Nova. Vocês chegaram, alguém chegou a ver isso? Eu vou pegar o processo, que eu não vejo essas bobagens de, sabe, assediador. No caso aí, os Dráculas e chupadores de sangue, que o nome de chupador, vocês sabem o nome qual que é. Então, agora, veja bem, eu não vejo, mas ontem eu resolvi examinar esse para servir de exemplo para o negócio que eu estou escrevendo, que é um verbete. E o vampiro, no caso, é perfeito. O nome que eu estou escrevendo é Corrente Baratrosférica. Essa ainda não trouxe. Agora, o que é? Eu só vou falar para vocês o que é que tem no filme. É uma máfia assediadora, uma verdadeira máfia mesmo. O Crepúsculo, e agora parece que a saga continua com um novo livro e outras coisas, que chama Lua Nova, não é isso? Eu vi o Crepúsculo. Agora, ele é clássico dos troços de Hollywood para vender. Ah, e foi feito de acordo que, quer dizer, a dona que escreveu, essa Stephanie, também escreveu para ganhar dinheiro. Ela é embaixadora da baratosfera, igual os autores desse assunto todo, e também a turma de Hollywood. É uma saga com reações em cadeia de assédios. Agora, é uma série do cinema, que vai virar o negócio, entra na TV, e que é devido aos livros da dona. Agora, é o vampirismo, que é o assédio. Vampiro e mega assediador, vocês sabem que é sinônimo. Agora, há uma exaltação da baratosfera, mas assim, muita edulcorada, coloca bastante açúcar, bastante romantismo, bastante lirismo na história. Então ele pega a moça e voa, tipo super-homem, para numa árvore. Quer dizer, uma vergonha total. Agora, os jovens, devido ao amor, e outra coisa, colocaram um cara com o olho tudo escolhido, a turma do casting. Então, a jovem é virgem, o amor é bandido, totalmente negativo, mafioso. Um pleno terceiro milênio, um desperdício de comunicação total.
a perdologia absoluta, a paixão e a violência explícita confessada, a alimentação das conselhas. Então, a dona é conselha, o povo que faz isso, a turma que está participando, quem gosta disso, está na cara. Agora veja, de conselhos para conselhos, acesso às consciências incautas. De modo que é uma série sobre vampiros, que o mocinho é um vampiro e o vampiro é o sinônimo de mega assediador. De modo que é a corrente baratosférica. O contrário disso, aqui no caso, tem uma expressão que eu vou usar agora, que eu vou colocar, que é o antônimo da história, que é a corrente interlúdica, uma corrente cosmoética, que é o contrário disso. Agora, eu vou colocar, por exemplo, que essa corrente, aí no caso que eu estou chamando de corrente baratosférica, é, a, vamos dizer, a inspiração hetero-assediadora, a ilogicidade anticosmoética, a linha de montagem assediadora, a hetero-intoxicação comunicativa, a inculcação baratosférica. Vocês estão de acordo com isso? Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Agora, o contrário disso seria a logicidade cosmoética, a inspiração evolutiva, o que falta. Agora, por exemplo, eu posso falar aí para colocar, ainda não fiz o verbete, mas eu estava só escrevendo aqui alguma coisa. As cartelizações das consréus. Pensa só o que é isso. Cartelizações das consréus. É isso aí. Né? Porque aí está mexendo com todas as mídias. Essas mídias que eu mexo aqui, eu estou mexendo com tudo. Ali entra o livro, entra a, vamos dizer, a teleinformática, entra a televisão, entra a cinematografia. São as grandes mídias, as quatro mídias maiores que tem aí no caso. Está faltando o rádio. Se amanhã eles fizerem um negócio para o rádio completo, que aí entra cinco. Eu, por exemplo, eu quero trabalhar aqui com quatro. Com o livro fica com cinco. São cinco mega mídias. Agora veja. As heterointoxicações comunicativas, gráficas, televisivas, cinematográficas e teleinformáticas. Os heteroassédios como sequela das inculcações baratosféricas. As cunhas mentais técnicas patológicas. A ignorância a respeito das centrais extrafísicas. Todas elas. Não tenho nenhuma ideia disso. As contaminações semipossessivas. Porque isso é ação de possessão. Lá, mostra no livro, etc. Ele, por exemplo, não quis chupar o sangue dela todo, então, aquele negócio todo mostra que é sem possessão. A compulsão para cometer agora, mentalmente, os mesmos deslizes pessoais, repetitivos, seculares, multiexistenciais, baratosféricos. Que é o que é por... Quem gosta disso está exaltando a coisa errada. Agora, é lógico, essas pessoas vão olhar isso, vão falar que nós somos conservadores, que somos isso, que somos aquilo, a vovozinha. Agora, há uma torcida generalizada pró-vilão. Vocês estão entendendo? Quem vê o filme? A maioria desse povo que gosta daquilo. A exaltação do pseudo-herói, que é o falso herói, o anti-herói, vários nomes que eles têm para isso. Agora, o holopensamento humano mantido por meio de comunicações baratosféricas. Agora, ali entra a parapatologia, a errologia, a ciclologia, a nosopensonologia, a comunicologia. Tudo isso eu vou pôr do verbete aí na parte dos temas. Agora aqui, a manutenção da cadeia de cangas, que ali tem canga, é a canga mental. As lavagens subcerebrais, a ausência do desconfiômetro, a marionetagem baratosférica, as cunhas estão dominando o povo, a cadeia de inspiração hetero-assediadora. Eu agora já posso escrever que vocês vão entender isso. Se eu falasse isso há duas décadas aí para trás, o povo ia achar que eu estava fanatizado com qualquer coisa, eu estava gagado. Agora vocês vão entender isso. Vocês não estão entendendo? Se algum de vocês acha que estou exagerado, fale que eu quero expor. Agora, veja, o rompimento da cadeia de pensamentos doentios é o que nós precisamos. É o que eu estou tentando fazer com esse verbete. Agora, a ausência da logicidade cosmoética. Agora, os raciocínios viciosos, a cadeia de enganos, o porão consciencial, a corrente de acidentes de percurso. Você vê que acontece a opção de coisa, porque o filme tem que ter ação, senão não vai. Quem viu o filme lá deve ter visto isso.
Agora, o ricochete dos erros, uma coisa bate na outra, tal. A tríade da erronia, uma outra coisa, esse primeiro episódio não mostra nada que o delegado resolveu o problema, porque mexe com a minha, com a própria filha. Aquilo tudo está envolvido, é o processo do assédio grupal. Agora, os elos ideológicos doentios, a monovisão patológica, o agrupamento das ideias fixas da baratosfera, as séries televisivas de violência, as séries cinematográficas mafiosas, as cadeias de revertérios da informática ou da teleinformática, a cadeia de efeitos equivocados, o mais do mesmo da erronia. Agora, por exemplo, aqui, ó, só para falar para vocês alguns dos verbetes que eu já falei sobre o assunto. Agente desencadeador, tríade da erronia, aquele, a pessoa que tem saudade da baratosfera, a categoria de comunicação, ciclo enumerativo, grupo de neoideias, ciclologia, cinco ciclos, equívoco, erro crônico, inspiração baratosférica, noso pensene e retardamento mental coletivo. Professor Valdo, professor Valdo. Tá, não, o relevante está pronto. Eu sento assim e comecei a escrever, saiu isso tudo. Agora, mas eu preciso de ver, se vocês tiverem mais ideia, professor vocês Valdo, passam para a gente. Aqui na letra B. Sim. Letra B. Quando o senhor fala de ciclo, o herói byroniano, né, do Lord Byron, ele também tem essas características que estão descritas no, nesse filme, na série do Crepúsculo. E qual que é a relação, então, desse ciclo, que ele, desses heróis, que onde existia exaltação... Não, olha, você olha tudo. Aquilo que é anticosmético é anticosmético. Não adianta... Mas esse retorno, né? Ou seja... Pois é, mas o retorno é a cadeia. É isso que eu estou chamando. É uma cadeia de maus atos, de péssimos atos. E para fixar a baratosfera, loucura. É coisa de Conzel. E... Agora, veja, eles estão fazendo isso pior do que... o seriado de 1930, 1940, que era dedicado apenas para a rapaziada, que tinha crime, mas tinha uma moral, a maioria deles tinha moral no fim. A Cidade Infernal foi um seriado lá, 12, 15 episódios. No fim, o Moloch, que era o cientista louco, morreu com a cidade toda sob pedaço, acabou tudo, explodiu tudo, tinha moral. Agora, por exemplo, isso aí, não tem moral nenhuma, totalmente amoral. A moça se apaixona pelo vampiro, ela descobre que ele é vampiro e se apaixona, fica com ele. Ele fica com dó dela, vem os outros todos para ver o negócio e cheira o sangue humano da presença dela. Opa, hoje tem um prato, tem um prato humano para a gente comer, para chupar, que é a dona. Entendeu? Uma vergonha total, o negócio todo, tudo na base de vampiro, em pleno terceiro milênio, o povo falar uma besteirada dessa. Você está entendendo? Agora, eu estou para escrever isso há algum tempo, mas eu estava querendo escolher um que fosse assim, bem em cima, uma coisa nova. Esse, escreveram para mim. Fizeram essa besteira para eu poder meter o pau neles, aí, desancar com eles. Isso aí não tem... jeito de defender, é indefensável. E os 10 livros mais lidos por jovens hoje estão dentro desse, não, dessa nós temática. Nós sabemos disso, por isso que eu estou falando, mas olha, são jovens que são com os velhos. Tem gente que faz 800 anos que não aparece aí. Quer dizer, tem muita gente da época, daquele vampiro lá, professor Valdo. Entende? Aquele que fazia, empalava todo mundo, criava problema. Então, de certa forma, é Consrel preparando o meio de campo para Consrel, vamos dizer não, assim. Não, estou falando aqui, Consrel para Consrel. É um processo entre Consrel. Eu, de fora, estou examinando e falando o que acontece entre eles. Olha, briga mais devagar, dá um jeito. Então. Agora, o que que vê se melhora aí. Qual é o tipo de influência direta no jovem, né, que acaba acessando essas... Mas não, influencia muita gente. Agora, ó, eu não vou perguntar. Mas se não era o caso de perguntar, quem é que viu o filme que vibrou com o filme? Dormiu bem depois? Teve algum assédio? Professor. O filme é muito bem feito. A cena que eles arranjaram são fora de série. Tem cenas maravilhosas, muito bem feitas. Porque hoje eles usam tudo que eles podem para vender. Tem que fazer média com a turma para vender.
Agora, eu não sei se ele está com êxito ou não. Agora, o que eu vou pedir para o Ivo é pegar toda a série dessa Stephanie, que eu vou colocar na bibliografia para meter o pau, né? Para o povo saber o que é. Só complementando aqui. Filmografia. Então, para o jovem que acaba acessando essas informações, o que, que você pode alertá-lo, argumentar em cima dessas... Para ler enciclopédia. E desancar com a enciclopédia. Do jeito que eu estou desancando com eles, vem desancar comigo. Aí a gente... Ou reurbanizados também, né, no caso. O problema todo é o desafio. Desafio da racionalidade. É a vida. É o que nós precisamos. E eu conversando aí com meus amigos ultimamente, eu cheguei a uma conclusão muito séria. A coisa mais séria que nós temos, que a gente fala, é a multidimensionalidade. Então, a multidimensionalidade que nós temos, você vê o problema da bioética e acima da bioética, a cosmoética, você sobrepara o processo, você vê de cima, com equidistância. Então, você nota essas nuances que o povo ainda não vê. Agora, veja, esse povo que fica defendendo maconha, que fica defendendo a prostituição, que não fala da moça que ela está tudo bem, se ela está mostrando as coxas aí, está ótima. Se ela é a titiolina brasileira, ninguém quer falar nisso. Entende? Ela é a máxima. Então, veja, essa turma não tem nenhuma noção do que é a multidimensionalidade. Então, a base não é bem só cosmoética, não é ética. É problema de ignorância mesmo. Então, há uma ignorância ainda absoluta de topeira, ou seja, dessa dimensão, a monodimensionalidade. Então, a gente tem que ter muita paciência com todo mundo, não tem saída. Agora, papel aceita tudo, eu sou obrigado a falar as verdades para o papel. Né? Quem quiser depois, aceita o papel ou não. Mas o problema é esse. Você acha que você está de acordo com a redação desse verbete? Você, ó, que é minha chefe aí, você está de acordo? Mas, agora, o problema são fatos. Eu estou discutindo, debatendo, criticando, heterocrítica de fatos. São fatos. Outra coisa. Vocês vão lá na Nobel, que está cheio dos livros dessa Stephanie, não sei o quê. Está cheio de coisa disso lá. Professor, esses livros são, eu acho que, 3 ou 4 volumes, eles vendem de uma maneira absurda. Todos os jovens querem comprar. Isso tudo vira best-seller. É impressionante. É. Todos os jovens querem comprar, querem ver o filme. E uma coisa que eu queria perguntar é sobre o requinte. Ó, deixa ela entrar. Filme europeu atual, 2009, ganhador de vários prêmios, 56 prêmios. Tema, vampirismo entre pré-adolescentes. É ainda pior do que o Crepúsculo. Então, ó, esse aqui precisa te falar com o Ivo. Deixa ela entrar. Primeiro é deixa ela. Isso aqui já começou errado, esse nome desse filme. Mas o Ivo, então, tem que arranjar isso para mim. Deixa ela entrar. Deixa ela. Deixa ela. Parece Bachela, né? Abaixaram ela. O tema, ele estava em cartaz em São Paulo há 2 meses, professor Valdo. Agora eu não esse sei aqui? Se... É, foi quando eu vi. Eu não sei se ele está ainda agora, então, em vídeo. A gente tem, quer dizer que a minha bibliografia, a filmografia vai ficar riquíssima. Só com besteira. Vampirismo. Vai ser uma riqueza espúria, né? Na minha filmografia. É tanto que tem muita coisa disso, que é tão errado, que eu escolho poucas coisas e não ponho muito. Eu podia pôr 500... Tito, eu vou pôr uns 2 ou 3 só, porque senão você está dando força, né, para o negócio. Ah, se você começa demais, é aquele negócio do padre. O padre começa a combater a pornografia, fica mais pornográfico que a pornografia. Então a gente tem que ir com calma. Tem que ir com calma. Isso aí tem um limite da situação, da reverberação da ideia. Reverberação da ideia. Isso é reverberação. Professor. Agora, quem viu o filme Crepúsculo, quem é que foi? Levanta a mão, deixa eu ver, tem quantas pessoas? Você, tem mais gente, muita gente já viu. Vocês estão de acordo, vocês que viram o filme? Estão de acordo com isso que eu falei? Está certo? Quer dizer, então, que a turma está ficando, já não vibraram tanto. Ai, não, quando é que vai sair o beijo? Ah, aquele negócio. A vergonha. Esse filme é de vomitar para quem tem noção das coisas. Agora, a meninada deve vibrar.
Página 117. Pensenologia. Aí a primeira linha é o Holopensene pessoal da cosmovisiologia. Você podia esclarecer? É isso que nós estamos tentando ter aqui e fazer no Tertuliano, a cosmovisão. Praticamente todo dia eu falo em cosmovisão aqui, não é isso? Se falta um dia, no outro dia aparece de novo. Geralmente é assim. É a cosmovisão. A cosmovisão é essa visão mais holográfica, mais panorâmica do cosmos, as coisas todas que nós temos. Então, veja, a multidimensionalidade, a sua holossomática, a seriex, as suas múltiplas vidas intrafísicas, as suas múltiplas intermissões, uma depois da outra. Atinge tudo. Pois é, atinge tudo, é a cosvisão. Agora, é a cosvisão para você ver qual que é o mega foco daquele momento evolutivo. O que, que é o mais essencial, o prioritário, o ideal, o mais importante? Essa é que é a cosvisão. A monovisão é aquilo que é restrito, que é menor. Contrário, uma coisa só que você está vendo aí perto de você. Não está claro. Por exemplo, naquela neblina que deu de manhã aí, essa semana, você tem uma monovisão. Você não tem a cosvisão do panorama que você está enxergando. De modo, Luiz, que o processo é combater a neblina. Neblina. Há muitas vidas neblinadas ou neblinosas. Estão nebulosas, estão na nebulosa, não enxerga nada. É a vida. O negócio é ter a visão do australino. Está certo? Para olhos do australino, esse é o caminho. Mas então, ó, Dom Arlindário. O sentido do verbete é uma cosmovisão, depois dessa cosmovisão você pega os detalhes. Mas também... Eu estou falando, no caso do filme, por causa do verbete, você sabe que está lá dentro. É uma visão, abordagem macro que eu estou fazendo, do ponto de vista cosmoético. Então, mas e... Também, você chega a falar análise síntese, não deixa de ser uma análise síntese. É uma análise também... síntese, mas agora eu estou falando também sobre o processo de hermenêutica, né, exegética, analíticologia. Mas o sentido da coisa também é você... Aqui você está falando também de um... Primeiro um telescópio, depois um microscópio. Isso. É outro sentido também. Tem o micrótomo, não pode ser esquecido. O micrótomo vem antes. O micrótomo corta as coisas para levar para a lamínula do microscópio. Agora, o problema é ir lá na frente e ver depois com o microscópio lá na frente. Então, é a ponta pontiaguda do mega tatuzão. Fazendo a pesquisa e a prospecção da realidade do cosmos. Tatuzão. Perfurando a realidade do cosmos. Agora, isso tudo com, vamos dizer, um parapsiquismo... A multidimensionalidade é importantíssima. O parapsiquismo você nisso... Tem que partir da multidimensionalidade. Isso aí cresce pra caramba. Né? Pois agora, aqui na... Agora, você olha aí na tabela. Veja nessa tabela se você está de acordo com tudo essa que está aí. Essa tabela dos confrontos está tudo ok. Eu coloquei uma opção de ismo com as logias, de propósito. Por exemplo, cosmopolitismologia vira nacionalismologia, que é abordagem micro. Atacadismologia vira varejismologia. Eu coloquei os ismos aí no meio só para clarear mais, para ninguém reclamar. O 3... É a cosmoconscienciologia e a materiologia. É aqui esse ouvido falando, micro, preciso dizer. A micro é a materiologia. Que é a eletronótica, né? Até um certo ponto é eletronótica. Porque ela já é relativamente bem menor do que a cosmo... Conscienciologia. Agora, a holopensenologia e a monopensenologia. A holomemoriologia e a hipopensenologia.
memoriologia. A maxi-dissidenciologia e a mini-dissidenciologia. Essas logias aqui são terríveis. Isso aqui praticamente é o resumo de tudo. Agora eu arranjei 32 para a pessoa pensar. A omnicriticologia e a criticologia simples. A pangrafiologia e a psicografiologia. Paracerebrologia e a subcerebrologia. Poliglotismologia e o monoglotismologia. A monoglotismologia. Refutaciologia e a genoflexologia. Essa é perfeita em matéria de processo de antagonismo, né? E ela não é muito usada. Uma pessoa que debate, a outra que está ajoelhada. A diferença é enorme. Eu só queria um exemplo da última coisa. Ah, o Antônio chegou. Antônio, tem aqui um envelope de uma senhora que mandou com os dados. Eu vou te pedir para você examinar e conversar com a turma do AVA, que essa senhora diz respeito ao AVA. Você vai ver quem é. Hein? É, pois é, você está aí com os dois aí. Ah, é, você está entre eles. Está tudo em casa. Vocês veem o que, que vocês fazem. Eu confio em vocês. Ivaldo. Sim. Eu só queria o seguinte, se é possível. Eu pegar um exemplo de evoluciólogo ou serenão, que ele tem uma cosmoconsciência. Não, em outra coisa, disso, o serenão já está começando a deixar a gente, que ele falou, não, o que eu já tinha que fazer aqui, já estou terminando meu serviço, eu vou para outro. Então ele vai trabalhar de um ponto mais alto, mais equidistante, etc. tal. Vai virar consciente livre. Agora, nós já estamos afundados aqui até aqui. Então, é necessário dar um jeito. Né? Vamos pegar, então, tipo um evolucionólogo que você já está mais familiarizado. Ele vai ter uma cosmoconsciência da coisa e depois uma micro. Seria possível um exemplo disso nessa? Não, isso tudo aí é um exemplo. Por exemplo, vampiro. Vampiro somos nós, né? Nós todos já fomos vampiros demais, né? Todo mundo já foi morcego. Começa por aí. O vampiro clássico é o morcegão. Mas então, ainda tem alguns que ainda são um pouco morcego, né? Então, como é que é? Um exemplo, podia dar um exemplo assim, o evoluciólogo, ele tem uma cosmovisão das coisas, ele chega até nós aqui, pré-serenões, para ajudar, aquilo seria um micro, isso seria um exemplo? Não, ele tem um macro que está ajudando o micro, que nós estamos aqui, né? Você está dentro do seu micro-universo. E ele está dentro de um macro-universo maior. Então, ele vem ter uma visão de conjunto da população, ou seja, da coletividade, do grupo. Ele tem uma visão multitudinária, da multidão. Agora, nós, quando temos, temos uma visão individual. Então, a abordagem macro e micro é justamente ver isso aí. Agora, o ideal para nós, na verdade, é isso que eu quero chamar a atenção nesse verbete. É toda pessoa fazer uma análise das duas coisas, os dois extremos. E tem gente que fica apaixonada por um extremo, ou um ou outro. E é bobagem. Se nós chegarmos na abordagem macro, é bom você comparar com a micro para ver a situação, como é que fica. Então, essa abordagem macro e micro é a coisa mais séria que tem, a meu ver. Isso é minha opinião, quer dizer, é minha hipótese. Mas minha hipótese é essa, não analise só o macro, não analise só o micro, analise macro e micro, então, para você ter uma cosmovisão real. O micro também poderia ser... Tem gente que está com macro e pensa que ainda está com micro, que a pessoa não faz avaliação disso. Tem pessoa, por exemplo, que eu já encontrei, que tem inspiração, que eu vejo a consciência junto com a pessoa, consciência de alto gabarito. Dá inspiração, mas ele não percebe aquilo. O orgulho dele é tão grande que ele acha que aquilo é dele. Entende? Então, veja,
e devia de analisar o processo macro do processo do parapsiquismo que ele tem, e ele não admite que ele tenha o parapsiquismo, que aquilo não faz bem para ele. Eu sou um pesquisador, ele fala. Eu não sou sensitivo. Então, veja, eu vi isso muitas vezes na parapsicologia fora do Brasil. Então, isso é uma vergonha absoluta, total. Falta abordagem macro e micro. Agora, por quê? Ele quer ter sucesso, alcançar êxito, enquanto está vivo naquela condição. Não interessa para ele a realidade que ele está. Interessa ele ficar por cima da carne seca, dentro daquele contexto. Está entendendo isso ou não? Ficou claro? Agora veja, eu já vi vários assim. Uma outra coisa, a hora que eu ia na Society for Psycho Research New York, e o povo me pedia para fazer reunião com eles, para dar energia, fazer contato no povo. Eu me reunia lá 2 horas com 40 pessoas, que eram os sponsors, o povo que sustenta o processo deles. Agora, outra coisa, ninguém depois falava disso em parte nenhuma. Nunca saiu nada escrito em revista nenhuma, jornal nenhum, livro nenhum. Então, lá pela Santa, eu disse, não. Eu já levei muita azeitona para a empada dos outros. Nada rendeu para nós, para o Instituto, para a Conscienciologia. De modo que, bye, bye. Entendeu? Não vai. Agora, veja, isso é a agenda para a psicologia dos mais avançados que tem aí. Já estão saindo da eletronótica, mas estão com um pé lá dentro violento, muito forte. A política é muito grande, o dinheiro que eles defendem é muito grande, a situação de prestígio que eles defendem também é muito grande. Então, a força do poder. Agora, então, é o poder. Outra coisa, esse sponsor, às vezes tinha pessoa assim com 80 anos, tinha outra com 50. Aquela senhora muito bem aprumada de New York, o outro muito bem arrumado, gente que conhece todo mundo, gente que conhecia todo mundo de Hollywood, gente de Washington, tudo alto nível. Cara que é bilionário, por isso que ele é sponsor, dava dinheiro lá para sustentar o negócio, porque tem muito dinheiro, está sobrando. Agora, eu mostrava as coisas todas, de vez em quando tinha uns com concierto desse tamanho. De vez em quando eu tinha que falar, às vezes dá problema. Agora, tirava os bloqueios deles todos, limpava, todo mundo se sentia bem. Eu fiz isso mais de uma vez. Tudo em sigilo. Se falar, cria problema para eles. Até hoje não era assim. Por causa de Washington, por causa da política americana. Política americana é dominada pela Bíblia, né, e pelos judeus. Então, vai falar nessas coisas, é problema. Professor, aqui na interaciologia, o senhor coloca na última linha a interação cosmovisão-megafoco. Né? Nesse caso, seria aquela análise do cosmograma versus conscienciograma também? Você tem a cosmovisão, mas tem a ideia do megafoco pessoal? É, até um certo ponto é isso. Agora, você que vê, olha as grandezas das coisas. Você vai avaliar qualquer coisa, fazer uma abordagem de algum objeto. Olha a grandeza dele. Agora, se compara com aquela grandeza menor ou maior, você vai chegar no macro micro. É porque é mais fácil que tem. Uma análise que eu consigo fazer assim, claramente é essa que o senhor comenta bastante, né? O cosmograma ajudando no entendimento da consciência, né? O micro sendo entendido através da análise do macro. Não, agora uma pergunta que você pode fazer para você é o seguinte, eu estou ainda no meu microcosmo pequenininho, do meu micro-universo consciencial ou meu micro-universo consciencial? Já está raciocinando em termos filosóficos e de princípios através do macro universo, do cosmos. Então o problema todo é esse. O que eu quero fazer com vocês é pedir a vocês, pensem macro, pensem grande, pensa cosmovisiologicamente. Saia da monovisão, da microvisão, da minivisão, da visão pequena. Por exemplo, nós precisamos da visão pequena, que é o detalhismo. Mas nós não podemos ficar com isso. O detalhismo é uma parte do todo. Nós temos que estudar a tudologia. É todo. Na visão assistencial, essa ideia de macro ela é importantíssima. Né? A ideia, a cosmovisão ela é essencial no processo assistencial.
Interessante. Não, é um processo de evolução. Tudo caminha para aumentar, né? Não é para diminuir. A tendência de tudo na evolução é a expansão, é o progresso. Então, tudo caminha para aumentar. Então, você vai ser uma consciência cada vez mais com um discernimento maior. O ideal era a gente conviver só com consciências com discernimentão. Discernimento, saber o que é que se passa, que é a cognição. Então, o ideal seria ter só macrocognição. Entende? Só holocognição. Só multicognição. Isso é que seria o ideal. Que é a chamada omnicognição, que às vezes eu chamo. Que é o conhecimento grandão. Das consciências que a gente conhece, assim, ou que tem coisa que chega perto, a consciência livre é que tem isso mais. Ela é a mais avançada que a gente já pode discernir como consciência. Ela, então, já tem uma omnivisão que nós não entendemos. Você entendeu? Uma omniconcepção, uma omnicognição, omniconhecimento. Se eu quero chegar para uma condição de desperdicidade, é importante ter essa visão. Não, a desperdicidade você tem que começar a ter a visão na tenebs. A tenebs é que começa a fazer, abrir, ó, cerrar as portas. Agora, por exemplo, a hora que chega no serenão, já não tem mais porta, nem janela, nem parede. São as três coisas que eles derrubam. Tudo você vai viver é no espaço sideral cósmico. Quer dizer, tudo, não tem mais barreira. Agora, eu penso que é só o serenão que começa a não ter barreira. Nós ainda temos muito. E tem barreiras que são naturais e tem barreiras que nós mesmos criamos. Então, o mais chão para nós hoje é esse reforço na tenebs para poder atingir essa visão, essa cosmo. O que é que você falou? O mais perto de nós hoje é aproveitar, de certa forma, essa experiência da tenebs. O mais perto de nós hoje é ver que a paixão é burrice. Que a idolatria é loucura, que a religião é besteira, que o dogmatismo é doença. São coisas difíceis que a gente tem que começar a entender. Agora, vamos respeitar todo mundo que gosta disso. Do jeito que eu respeito, por exemplo, a gatinha lá, quando ela sobe na mesa e quer mexer nas coisas que eu estou fazendo. Tem que respeitar, tira com amor e carinho, fala com ela. Está entendendo? É tudo um processo de... Enfim, vamos entender os ornitorrincos. Paulo? Está certo? A humanidade ainda está assim, ó, de ornitorrincos. Vamos entender. Eu posso ter ideia de a pessoa ser generalista através de conhecer múltiplas especialidades. Talvez esse também não é um sentido, talvez... Isso vai aumentando na escala evolutiva. Né? Uma coisa, por exemplo, uma pessoa que é generalista de três linhas de conhecimento, ainda é fraquinha. Né? Agora, a outra que já é generalista, mas que movimenta 30 linhas, já começou a se fortalecer. Essa é uma atacadista maior. Né? São coisas que a gente tem que ver. Tudo você tem que ver, o jejuno e o veterano. Quem está engatinhando e quem já tem cicatriz... Já tem ruga, já tem cabelo branco. Mas provavelmente... É a experiência. É a visão meio que provavelmente o serenão, não sei, é meio mateológico para mim, mas ele é super especialista em N coisas e é generalista. E é generalista ao mesmo tempo. Agora todo mundo é assim. Por exemplo, todo mundo aqui é especialista. Qual a especialidade que todo mundo tem? Alguém quer dar palpite aí? Ó, vocês aí que são aí, ó, minhas gênias, cadê as gênias? Fala aí. Pensa bem. Todo mundo aqui tem uma especialidade característica. Por exemplo, quem conhece mais a Adriana é a Adriana. Quem conhece mais a Kátia é a Kátia. Olha a pesquisa. Essa é a especialidade mais séria que todo mundo tem. Agora, ninguém foge disso. Agora, veja, essa monovisão
É uma das mais necessárias, no entanto, é a última que a pessoa pega. Essa que devia ser a primeira. Mas não, a gente fica tendo uma heterovisão maior do que a nossa autovisão. Então você mete o pau nos outros, mas não está vendo o seu erro. É assim, ó, enfia o dedo, tem três contra você, você não vê. É. Sabe como é que é, né? Então, e veja, esse... Agora, o ornitorrinco já é um grande animal, porque ele misturou a porção junto. Então, é um cara universalista. Então, eu falo, tem muitos universalistas já na humanidade. É, o que, que eu estou falando? É a favor ou contra? Eu não estou dizendo. O negócio é vocês que sabem. Há ornitorrincos no meio da humanidade do terceiro milênio. Está certo? Professor Valdo, na frase enfática, o senhor coloca o auto-revezamento multiexistencial, né, que o objetivo dessa abordagem é chegar nisso. Eu não entendi exatamente qual o link direto da abordagem macro e micro então, com o auto-revezamento. Abordagem macro e micro. Você tem uma visão pequena e uma visão grande. Então, com isso, você abre caminho para neopesquisas cosmofisiológicas, porque o processo é da cosmovisão. Se você é uma consciência lúcida, você vai ver isso. Tudo você vê o pequeno, você vê o grande. Eu vejo a bactéria e vejo a consciência livre. Olha a diferença. É imenso. Agora veja, isso é um novo patamar evolutivo, objetivando o auto-revezamento multiexistencial. Por quê? Na próxima vida você tem que saber mais do que isso. Nessa, eu já sei bem, para mim, para o meu gasto, para a minha indústria de fundo de quintal, para a minha prata de casa, para o meu umbigão, para o meu, vamos dizer, egão, eu já sei que existe um camarada, que é a consciência livre, que é bem superior a qualquer tipo de bactéria que eu estou com ela. Que bactéria é uma coisa que eu conheço, eu carrego as bactérias comigo. Agora, eu sei a diferença de uma coisa com outra. Na próxima, eu já não quero saber mais a diferença. Eu quero saber como eu aplico esse conhecimento. Por exemplo, eu já começo a saber algumas coisas que a gente já aplica esse conhecimento. Só de falar isso, eu já estou aplicando o conhecimento. Mas não é. Eu quero uma coisa palpável, concreta, vamos dizer, prolífica, que já tenha resultado disso, desse conhecimento. Você tem uma ideia? Você passar para mim? Se passar, você passa. Eu pago bem. Mas você está entendendo? Isso é o auto-revezamento. A tendência nossa é ampliar todo o conhecimento que nós arranjamos nessa vida na próxima intermissão. Por quê? Nós vamos ter mais lucidez, nós vamos alcançar a segunda de soma rapidinho. Isso vai ampliar o nosso processo dos cons magnos. Outra coisa, fora do corpo agora, quando a gente for dessomar, nós não vamos ficar procurando mais fazer turismo. A gente vai querer conhecer. A cognição vai ser uma coisa que você não vai esquecer nunca mais. Então, por exemplo, uma pessoa dessomou. Você olha o nível da cognição naquele momento, logo que ela dessomou. Por ali você vê o nível evolutivo dela. Porque se ela dessomou e já alcançou a lucidez, ela quer uma cognição maior. É o nosso amigo Sérgio Muscoff, a hora que ele vem com duas consciências junto com ele. Esse está muito vivo, já está sabendo. Só aquilo ali já indicou a abertura do caminho dele. Por exemplo? Auto-revezamento. Um exemplo que o senhor colocou da consciência livre, né, da aplicação. Por exemplo, seria à frente, a gente até tem como modelo evolutivo. Quer dizer, uma aproximação. Agora, uma coisa em matéria de multi... vamos dizer assim, de auto-revezamento e grande, é o problema do CMP, o ciclo multiexistencial pessoal da atividade. Vocês não vão querer agora nenhum outro ciclo multiexistencial, vocês vão ficar nesse. A atividade é que vai comandar o seu ciclo. Você vai querer saber, não, ó, que é que vocês acham que eu devo fazer? Você não vai querer discernir. Gente, eu vou para a Terra, que vocês querem que eu faça lá? Tem algum trabalho que vocês podem me dar? Você entendeu? Você não vai querer mais ter livre-arbítrio por você, ter o talante, a vontade, a decisão, a determinação sua. Você quer uma coisa melhor. Isso
vai mudar tudo. Dá uma para frente. O CNT. Professor Valdo, como que se pode usar a abordagem micro-macro, né? Quando a pessoa se encontra num momento de deslize emocional, vamos chamar assim, que ela tá, ainda está um pouco, caiu no mata-burro e ela está emocional, e aí ela quer sair daquilo, levando em consideração a abordagem macro, né? Macro e micro, fazendo esse cotejo, o discernimento é para ela sair. Como ela faz isso melhor? Que ela pode sair do bloco que ela está, daquele nível, sem desfalcar o processo, ela deve cair fora. Agora, ó, só para te falar. Isso aqui é ciclo multiexistencial pessoal. O cara falou assim, não, mas isso está muito complicado, às vezes não está. É só você colocar aqui assim, ó, que você vai entender. Tá certo? De modo que a mensagem foi dada. Viu? Aqui, ó, desse lado aqui, para vocês terem uma ideia. Valdo. Isso eu falei lá no Rio com alguém uma vez que estava insistindo muito. Não, mas isso está muito complicado. O complicado é a vovozinha. Ela que era complicada porque tinha rugas demais no rosto. Então era uma pessoa complicada. Por exemplo, lá no, lá no JL, lá no, sabe? Tem lá uma exposição de fotos muito séria, que tem uma senhora com o rosto desse jeito. Aquilo ali é verme que criou aquilo. Está toda rachadinha, parece a terra do Nordeste, na hora que vem a seca, que dá, sabe, aquela seca terrível, braba. Então o rosto fica tudo machetado e cortado. O cara arranjou o rosto de uma senhora de idade, aquilo é verme. Então veja, é um rosto complicoso, seríssimo. Vamos dizer, sofisticado, complexo, porque está todo machetado, tudo cortado. Se vocês forem lá no, sabe, lá no shopping, dá uma olhada dela. Você viu? Está lá perto, lá dos restaurantes, lá do meu filho, lá com... Você viu, né? Agora, lá tem uma terrível, não sei se você viu. Eu vi todas. Você viu? É. Você viu aquela do cigarro? Sim. Você viu o que ele escreveu sobre o cigarro? O cara é louco. Que escreveu? É. Quando você voltar lá, você chega lá e vê o cigarro de novo e vê o título que ele deu. É incrível aquilo. Eu mostrei para tu, eu falei assim, ó, por aqui você vê o artista, como é que não tem cabeça. Agora, ele é bom. Tem umas fotos que ele é ótimo para tirar lá. O homem é foda de sério. Tem muito bonitas as fotos. Hein? As fotos muito lindas. Não, tem umas bonitas. Mas, por exemplo, essa do cigarro, preciso para te foto. Todo o cartaz dele foi por água abaixo. Só com o título que ele colocou no cigarro. Vocês têm lá para ver. Eu tive quase, ainda falei com ele, é bom tirar foto isso aqui, para a gente mostrar o que é um erro de exposição. Como é que o cara não tem, o artista não tem. Na minha terra o nome é desconfiômetro, mancômetro, né? Simancol. Ele não tem para fazer aquilo. Porque o artista faz tudo para mostrar que ele é o tal, né? É. Tudo bonito, tem que exaltar o egão dele. Agora ali não, o negócio está totalmente contra ele, ele não raciocinou. Agora a outra, que é o seguinte, é um cinzeiro cheio de cigarro amassado. Mas eu não vou falar, preciso ver o título. O que é que ele colocou o título? É incrível o negócio. Então uma pessoa pode fazer até uma boa obra, se tem um título furado, é aquilo que eu falo, título é uma coisa muito séria. Tem que examinar. Agora, Luiz, você volta lá e vê. Eu vou tirar umas fotos. Não. Professor, uma pergunta aqui na página 117. Principiologia. Aí o primeiro ponto, o princípio da simetria. Da simetria da natureza. Só isso. Sim, a simetria é o seguinte, tudo no processo da natureza é assimétrico. É como se tudo fosse ambíguo. Começa pelo seu rosto. O seu lado esquerdo é diferente do direito, e por aí vai. Ninguém tem nada igualzinho. Então, por exemplo, perfeccionismo não existe na Terra. A verdadeira estética não é a perfeição. É uma imperfeição estética, que é agradar a pessoa. É a harmonia.
Harmonia, então, é muito relativo. Aquilo que pode ser harmônico para mim, não é para você. O gosto é diferente de pessoa para pessoa. Eu gosto de amarelo. Tem gente que não pode nem falar em amarelo. Gosta de marrom. Eu, por exemplo, não gosto tanto de marrom. Eu prefiro amarelo. De modo que é a vida. É certo? Marrom. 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 Amarrão. Professor. Sim. Aqui não há. Mas qual a relação aqui desse princípio da simetria da natureza com a abordagem macro-micro? A relação disso aí? É que tem o macro e o micro. São duas coisas. Na natureza tem que examinar tudo, tem ambiguidade. Tem a coisa pequena e tem a coisa grande. Então tudo isso você tem que ver. Por exemplo, existe uma amora pequenininha, existe uma jaca desse tamanho. Às vezes uma está perto da outra. Vamos examinar o que é. Você não vai comer aquela jaca toda de uma vez, que vai te dar uma diarreia, às vezes, violenta. Ou outras coisas. E não vai comer só uma amora, porque você vai passar fome. Então, veja, olha o processo da simetria, que eu estou chamando a atenção para isso. Todas as abordagens que você faz, sempre você vai ver o processo da simetria. A simetria, até um certo ponto, é a ambiguidade. É uma coisa que está no meio termo, tem vários tipos, a pessoa tem que ver os extremos de tudo que existe. E não há uma perfeição absoluta em nada. Está claro? Sim. Valdo, aqui na página 119, você faz essa tabela dos confrontos, né? Sim. Só que, na verdade, essa abordagem micro e macro, você considera os dois, né? Você tanto vai fazer o micro quanto o macro. Nós precisamos de tudo. De maneira integrada. A gente precisa, né, da bactéria e a gente precisa da consciência livre. De modo que é assim, ó, por exemplo, eu preciso do Arlindalho e eu preciso do Luiz. As diferenças são enormes. Mas a gente precisa, tá certo? É porque a gente poderia, por exemplo, estudar um fenômeno extrafísico, né? Bem, com uma consciência especificamente, pode estudar de maneira coletiva, né? Aí entra para a sociologia, por exemplo. Você tem um micro e o macro, né? Ou pequenos grupos, grandes grupos. Aí vem a cosvisão. Mas agora, a cosvisão é que manda. Justamente. Mas no nessa fim interação da história, você caminha tudo para a cosvisão. Nessa interação dos dois, né? Claro. Professor, na pesquisa, então, pessoal, no foco de pesquisa, vale a pena sempre pegar esses dois viéses. Você nunca deve fazer qualquer pesquisa e terminá-la sem fazer associação de ideias, fazendo confrontos. Associação de confronto, de cotejo, de confrontação. Pegar as coisas e ver. Nas grandezas daquilo. Grandeza em qualidade, grandeza em quantidade. Entendeu? Grandeza quanto ao tempo, a cronêmica. Grandeza quanto ao espaço, entende? A prosêmica. Tudo isso é fazer comparação. Vocês acham, por exemplo, eu, se não fizesse comparação, como é que eu ia arranjar essas ideias aqui? Se eu não fizesse o macro e micro em tudo que eu mexo, como é que seria isso? E eu aprendi macro e micro com o professor Vicente Lopes Pérez, 10 anos de idade. E tudo eu sempre comparei. O senhor também coloca aqui o binômio telescópio-microscópio, né? Então, até seria interessante um laboratório onde você pudesse ter essas duas visões ao mesmo tempo, talvez, né? Você vê o telescópio e você vê a dificuldade. Só agora que eles descobriram que a Lua tem água. Quanto tempo eles estão mexendo com isso? Mandaram até gente lá. Os caras não encontraram água. Tiveram uma sede danada. Enquanto estiver lá, que não tinha água. Está certo? Agora descobriram que tem água. Por quê? Faltou um microscópio na ponta do telescópio. Está certo? Faltou um micrótomo para cortar as coisas na ponta do telescópio. Estava pensando até nessa técnica, até como uma técnica muitas vezes antidepressiva, né? Porque tem muita pessoa que entra em depressão por não ter essa visão macro-micro, né? Não, fica muito na visão... A ignorância maior que existe na Terra é devido à falta da... as apreciações macro. Se uma pessoa pensasse mais macro, ela deixa de ser egocêntrica. Se ela deixa de ser egocêntrica, ela não vai sofrer mais.
sofrimento, dor, essa besteirada toda que tem por aí, as penúrias, isso e aquilo, existe exacerbadamente devido ao processo da visão micro. Não há visão grande. Ignorância. O que é ignorância? É uma visão acanhada. Todo mundo sabe disso. Agora, a inteligência é a expansão da visão. Então, o problema nosso é expandir a visão. Esse é o caminho. O ideal para nós é ter 1 milhão de olhos. Mas não adianta ser de inseto. Tem muito inseto que tem um monte de olhos. Isso não resolve. Tem que ser o para-olhos. Para-olhos. Aí é que é a diferença. Então, visão micro e macro. Macro e micro. Agora, vocês notaram a abordagem macro e micro. Eu não coloquei o micro antes. Porque isso todo mundo já põe. O negócio é pôr o macro antes. Então, quando eu vejo vocês, vocês são grandes para mim sempre. Porque eu vejo primeiro grandona. Depois que eu vou examinando os trafados. Em tese, vocês são todos que fizeram curso de Deus, vocês são santos para mim. Santos e santos. Eu estou certo. Tem uma lógica danada que eu estou falando. Não adianta rir. É verdade. Sr. Caldo, há algum tempo o senhor comentou em tertúlia que a mulher, ela caminha mais para o amadurecimento, para a evolução, em geral, no fato, a partir de frustrações. É, e quase sempre depois da menopausa, por causa da influência dos hormônios. E aí eu queria entender... Acho que toda mulher devia dar para ela um curso especializado de hormônios. Elas precisam mais disso que o homem. Agora, isso devia ser dado ainda na adolescência. Eu, para mim, o Estado Mundial, daqui a alguns séculos ou milênios, eles vão fazer isso. Toda mulher vai começar a entender os próprios hormônios começar na adolescência. Começar a equilibrar e usar. Vocês já pensaram, se ela começar a entender a força que os hormônios exercem em cima dela? Vai sair do quanto sufínio. Aborrecimento ela não vai evitar? Quanta bobagem ela vai cortar? Com certeza. Aí eu queria entender, dentro desse contexto da frustração que leva ao amadurecimento, e não só na abordagem da menopausa, mas em todo o contexto da vida da mulher, como que a abordagem macro pode ser inserida aí e ser melhor aproveitada pela mulher lúcida, que quer aproveitar isso para evoluir. Eu penso que, no caso da mulher, o que ela precisa mais é levar tudo para o mental soma. O processo da lucidez para o mental soma e colocar o raciocínio para ampliar o discernimento dela. Porque a mulher, ela tem algumas, vamos dizer, sabotagens da própria biologia em cima dela que o homem não tem. Devido a ela ter um corpo que é mais evoluído, ela é mais sofisticada e ela às vezes não sabe mexer com isso. Então, por exemplo, uma mulher que deu à luz. Quando ela deu à luz, ela emburreceu. Aquilo cai o nível de lucidez. Ela custa recuperar. Algumas nem recuperam depois. Então, é necessário, seja qual for a idade que ela tenha, ela dá mais atenção para os índices da lucidez dela, da autolucidez. Essa autolucidez é que vai ampliar o processo de discernimento. Com isso, a mulher consegue superar o emocionalismo, entende? O ansiosismo, a precipitação, a impulsividade, vinda dos instintos, vinda dos hormônios. Então, eu vejo que essa é uma saída. Foi de vida a mulher que eu comecei a dar os cursos de sexo somático. Que era o jeito para explicar esse processo. Entendeu? E outra coisa, separar. Porque senão a mulher fica inibida perante o chefe dela, aí, o maridinho, querido. Então, no sábado era uma mulher, no domingo era um homem. É a saída. E isso é que deu certo no fim. Durante muitos anos. Eu rodei esse curso durante 15 anos. Mas foi mais por causa das mulheres. Que eu vi que precisava de clarear isso, que é muita inibição devido à repressão, devido à coerção. É muita coerção que a mulher sofre. E aquilo ficou cultural, é o processo do idiotismo cultural e não saiu. Então, precisa de clarear essas coisas. Agora, outra coisa,
tudo que diz respeito às maiores discussões que eu tive nesses 15 anos de sexomática, diziam respeito mais às coisas de mulher. Por exemplo, de 99 temas que eu debatia, o tema criar mais problema era aborto. Durante esse período todo, vários anos, no Brasil e no exterior, o maior era aborto. Você entendeu? E como que, usando toda essa condição do mental soma e da racionalidade, a priorização da racionalidade, mas sabendo que a gente ainda se encontra numa sociedade difícil, em que a mulher, quando é intelectual, às vezes não encontra voz ativa para falar o que pensa, como que a gente pode fazer crescer essa voz? O ideal mesmo é escrever livro, né? Livro, né? Foi o que eu pensei. É a saída, a solução. Essa questão de livro para a mulher, eu acho mais importante ainda do que para o homem. Do ponto de vista de objetividade. E outra coisa, muito importante para estruturar, sabe, o auto-revezamento. O livro é o máximo isso. Encaminha tudo, certo? De um nível melhor. Né? Quem é que está com o microfone? É você ou Rosa? Na questiologia, fala da predominância do macro e do micro, né? Queria saber se o ideal é o equilíbrio sempre ou se isso varia com a escala evolutiva. Não, a tendência nossa é você caminhar para o macro dentro da evolução. Então, por exemplo, quando a gente é muito pequenininho, você só tem a família nuclear. A hora que chega uma consciência livre, ela já vê galáxias. A diferença entre a família nuclear e a galáxia é uma loucura. Né? Olha o macro. É aquilo que eu falei aqui antes, tudo caminha para a expansão. Progresso, na verdade, é uma expansão do processo. Não é só quanto à grandeza da quantidade ou do volume, mas é a grandeza da qualidade, da essência, do conteúdo. Então, essa grandeza do conteúdo é que interessa. Tudo que eu faço, eu viso, em primeiro lugar, a grandeza do conteúdo, da essência das coisas. Por isso que eu sempre falei para vocês... Quer examinar uma coisa maior? Começa vendo aquele verbete da intraconscienciologia. Tem 100 itens para a pessoa estudar. O dia que a pessoa entender bem o que a gente quer dizer com aqueles 100 itens, ela já está caminhando o caminho da serenologia. Aquilo ali já é ideia acima da dispersidade. Mas tem que entender aqueles itens, eles são complexos. São dos verbetes mais complexos que eu já fiz. E não parece. Pessoa lê, fica por isso. Intraconscienciologia. Quer que eu olhe aqui? Dá licença, deixa eu olhar. Nossa, já abri aqui no lugar exato. Uma fera hoje. Volume 4, agora 3309. Vamos ver se está certo. Se não tiver, está bem perto. Por incrível que pareça, está certo. Está aqui, ó. Dá uma olhada. Posso fazer outra pergunta, professor? Bem, professor Valdo, posso fazer outra pergunta? No início da tertúlia, o Arlindo... Eu quero retornar uma pergunta do Arlindo, que queria fazer um cotejo entre a abordagem macro-micro... e a abordagem análise-síntese. Para mim, são esquemas mentais completamente diferentes, mas só... São, mas você pode... Mas tem alguma você pode colocar a análise como sendo a macro. E pode colocar a síntese como sendo a micro. Pode fazer pode. Isso. Pode. É dentro do meu esquema
da corrente análise-síntese. Lembra da minha corrente? Como é que é a rede que eu criei? A reação em cadeia que eu criei? Faz várias sínteses, aí forma aquilo. Não, você analisou. Então, pega um daqueles itens da sua análise e fez a síntese. Uhum. Aquela síntese vai ser o item dos próximos 100 ou 1000 itens de análise, da próxima análise. Patamar. Com isso, tem o macro e o micro. Você foi estudar assim. Agora, precisa ver a natureza da abordagem, né? O que é, né? Como é que é. Mas a técnica aí funciona. Pode fazer o... Funciona. Agora, ó, junto com isso aí, uma coisa que eu dou para quem está começando, é isso aqui, eu acho que aqui tem alguma coisa. Obviedade evolutiva é o receituário da técnica, que tem 20 trafares e 20 trafores, avaliação conscienciométrica. Obviedade evolutiva. É o volume 5, 3.963, a página. Esse eu já dei aqui para algumas pessoas que seguem isso aí também. Dá para esclarecer mais depressa o que a pessoa quer. Uma pessoa, por exemplo, vem aí a primeira vez, essas prescrições ajudam muito. A pessoa nem sabia que existia enciclopédia. A gente dá... Tem uma pessoa que veio aqui, passou uma semana, eu dei 5 verbetes para a pessoa ler. Daí a pouco ela estava discutindo um monte de assunto com todo mundo, como se fosse, já estivesse aqui, nasci aqui. Então tem uns que abrem o caminho mesmo. Professor, quando em vidas consecutivas há uma mudança de gênero, é possível que haja um amortecimento de trafores ou até de trafares em condição do gênero? Pela condição do gênero? Não, o caso todo é o seguinte, quando o processo da mudança é essencial na questão do gênero, isso aí pode afetar uma coisa ou outra. Mas veja, se a pessoa domina aquilo, em vez de afetar, vai ampliar os potenciais da pessoa, aquilo não vai piorar, não. Então, é necessário ver o que, que está ocorrendo de fato. Qual o objetivo? A mudança, ela é baseada em quê? Por que que está ocorrendo a mudança? A gente tem que saber isso. Agora, muita mudança existe devido ao CMP da atividade, que é o ciclo multiexistencial da atividade. Entende? E outra coisa, essas mudanças pegam também o problema da família nuclear, que pega a genética, com a etnia, o local que a pessoa nasce, essas coisas todas. Entende? Eu, por exemplo, examinando minhas coisas todas, eu tinha a hipótese de renascer bem preto, num lugar bem lá no fim do mundo. Mas aí, se for examinar, eu falo assim, não vale a pena. Isso aí vai prejudicar você nisso. Nesse ponto aqui, o que você vai fazer não é bom. E esse assim, é uma razão. Por exemplo, uma das coisas mais sérias na minha vida, que abriram o caminho para mim, foi eu ir para o internato. E depois, devido às minhas notas, eu conquistar meu espaço para pagar eu mesmo os meus estudos com o meu trabalho. Se eu fosse preto retinto desse, no meio daquele povo que tinha muito elitismo lá, eu não teria lugar, né? Essas coisas não iam acontecer comigo. Entendeu como é que é? Isso ia me privar, ia cortar um monte de coisa no prosseguimento da minha vida aí, com o trabalho todo que eu estava fazendo. Não, eu entendo, mas assim, eu fico pensando um pouco, porque o senhor comentou agora há pouco da questão, no caso do corpo de mulher, do emocionalismo, né? Que às vezes fica abafando um pouco alguns traços, alguns atributos. Mas é que às vezes a mulher vem como homem. Chega aqui, ela é frágil. Você está entendendo? Ela fica inibida, covarde. Ela se acanha, é dominada pela timidez. Outra coisa, enrustida, fica na defesa. Tudo isso tem. Eu já vi casos de tudo quanto é jeito. Por isso que estou falando. É preciso ver exatamente aquele caso. Qual é a razão? Qual a qualificação daquela reciclagem? Qual? Por quê? Qual o motivo? Qual a razão? Entende? Tem lógica, observa bem que você vai ver a razão disso.
Agora, nesse caso, sempre ajuda. A maioria sempre ajuda. Às vezes, a pessoa demora a admitir. Mas se o negócio é bem encaminhado, isso é muito importante. Para nós, agora, todas essas mudanças vão ser muito ponderadas devido à lucidez da gente. E outra coisa, não é só por causa da gente ter mérito. Não, não é isso. É um problema da inteligência da evolução. Nessa altura dos acontecimentos, por exemplo, ninguém vai fazer uma mudança ou estratificar ou melhorar a estrutura de uma vida, de um destino perante um grupo, que é o processo da árvore genealógica, sem resultado. As pessoas estão querendo ver o resultado. Então, toda mudança que vai haver daqui para frente na vida de vocês, tudo é para melhor. Visa todo mundo. É tanto, se vem um evolucionário que sugere, vocês vão ter que ponderar muito. Para dar o contra nele, é duro de você acertar. Geralmente, você vai errar se der o contra. Então, como é que fica? Agora, você sabe, nós ainda somos assim, jejum, somos muito noviços, né, na história. Então, por exemplo, muita gente vem aqui. Ela recebeu todos aqueles aportes do Losh e mais alguns que deram lá. Agora, o que se passa? Chega, ela escolhe o mais fácil, sendo que, às vezes, era o de média dificuldade que ela tinha que enfrentar. Ela escolhe o mais fácil. Isso é da natureza humana. É a lei do menor esforço. É a zona de conforto. Enfim, o dolce far niente. Que é uma bobagem. Então, veja, se isso ocorre assim, há uma tendência, a gente ver daqui para frente, vai melhorar. Entende? Já não vai ser mais desse jeito. Professor, eu queria que o senhor falasse um pouquinho, uma vez o senhor trouxe numa tertúlia a questão do plano A. Né? Eu queria que o senhor falasse um pouco a respeito, o senhor andou encontrando aquela pessoa, o contato que teve com aquela pessoa. É a cláusula pétrea. Agora, o ideal é aquela cláusula pétrea, ela está de acordo com o seu megatrafor e com o seu mater pensando. Se você consegue isso, tudo bem. A maioria ainda não está aí. A gente está chegando perto disso. Só umas pessoas excepcionais conseguem isso, por exemplo, a Dulce e tal. Entendendo? Aí é diferente. Entende? Mas a maioria ainda tem uma certa dificuldade. Está claro? Você pode expandir um pouco mais? Não, agora vou perguntar para a Dulce, que eu acho que ela sabe isso mais do que eu. Ela é viva. Como é que é aquela frase? Não, é com o Losh. Sinto-me Losh é que fala. Extremamente. É a doador. Vai lá, Losh. Desautorizado. É a fase da dor, não é um processo. Mas isso aí é um problema filosófico. Nós estamos debatendo aqui um processo científico. De modo que está fora desse padrão. Não é bem. O que eu queria entender é, no seu caso, especificamente, usando mais uma vez... Você já viu que ela é implicada comigo, né? Quando ela bate em cima de mim. É que o exemplarismo, né? Eu sou o alvo, é a mosca. A partir daí a gente aprende... Sou a mosca da sopa, da Fafá. É. A partir daí a gente aprende, né? Expande. Eu queria que o senhor expandisse um pouco o seu processo no sentido do plano A. O meu plano A, eu estou seguindo o tempo todo. Todas as interferências que tiveram foram afastadas. Algumas foram afastadas com certo sacrifício e com algum prejuízo. Mas a maioria está seguindo aqui. Acho que a coisa mais séria é que eu estou dentro da cronologia. Entende? O timeline foi atingido mais ou menos sem muito atraso, arranca-rabo ou marcha contra marcha. Então, isso é que me dá força. É por isso que a gente tem assistência. E é por isso que eu tenho assim, ó, essas ideias de arranjar verbete todo dia. Né? Agora, o senhor trouxe uma vez a questão de que no seu lugar tinha uma outra pessoa, né? Ou deveria ter. Sim. Uma outra pessoa. Sempre tem. Sempre tem. Sempre. Existe o candidato, que é um processo de democracia. A democracia, como é que é? É feita de que jeito? A democracia pura, como é que ela é feita? Por aclamação. Mas todo mundo que queira pode apresentar. Extrafisicamente. Mas auto-habilitação. Você está entendendo? Então, como é que fica?
Sempre tem. O senhor comenta aqui na efeitologia, o efeito Sim. dos atos cosmoéticos sequenciais. Você poderia aprofundar mais essa questão? Efeito halo dos o atos... O efeito halo dos atos cosmoéticos sequenciais. O problema é o seguinte, você começa a fazer, por exemplo, uma pesquisa de ideias. Você tem uma ideia, aquela ideia puxa outra... A outra ideia puxa outra, a outra puxa outra, puxa outra, puxa outra. É o efeito halo daquilo que você está fazendo. Agora, isso, com o passar do tempo, atinge sua vida inteira, cada pesquisa. A pesquisa, ela traz o retorno. Não é o reverter, ela traz o retorno. Se a intenção é boa, se você está fazendo isso de uma maneira cosmoética, a situação, então, o efeito A dos atos cosmoéticos sequenciais, é com tudo. Agora estou falando aqui do ponto de vista da pesquisa em si, Sim. muito sério. Tem aquela questão do efeito borboleta, né? Butterfly Sim. effect. Então, a questão é, você tem um ato, ele vai refletir ao infinito, o outro vai complementar neste, então vai complementando sequencialmente vai. Os efeitos. E tudo tem relação. Nós temos inter-relação com tudo. Então, é uma coisa seríssima a gente pensar nisso. Então, o fato de ser sequencial, ser contínuo e ser cosmoético vai aumentando a força... Vai expandindo tudo. Então, a sua potencialidade enriquece, ela é maior. Pergunta aqui. Alguns dias fiz uma pergunta sobre ressaca energética. Eu estava com dúvida... E estava fazendo TENEPS com um amparador ou com um assediador. Eu não sabia. Ela não sabia. O senhor me respondeu que eu pesquisasse o que tinha acontecido para atrair o assediador. Lembrei que há uns 7 meses venho tentando ajudar um amigo a se reconciliar com os filhos. Ele separou da esposa quando os filhos ainda eram pequenos. Hoje os filhos são adultos e cheios de ressentimento pelo pai. Acho que os problemas com ressaca energética tem relação com os assediadores do grupo karma do meu amigo. O que posso fazer para sair dessa situação? Entra mais na situação. É o jeito de sair. Porque o problema se foi para a pessoa, entra para ajudar. A primeira coisa não é falar propriamente com o pai. É falar com os filhos. Entra agora numa abordagem com os filhos, mostrando para eles que amanhã o pai deve morrer mais cedo que eles, porque todo pai a tendência é morrer mais cedo que o filho. Então, examinar isso e as pessoas vão ficar com a consciência pesada, porque o pai vai virar uma consciência, ou seja, você já pensou, então chega para o pai e fala assim, já pensou se o seu pai vai virar uma alma penada? E ele sabe do seu endereço? Se vocês estão mais ou menos no mesmo lugar que eu já conhecia, ele vai aparecer, ele vai sentir falta de energia, vai precisar. Como ele fez vocês, ele tem, assim, algum direito sobre vocês, ele vem para cobrar isso. Isso é conceder. Então, explica para esses filhos o que é conceder. E diz o seguinte, filho nenhum tem direito de brigar com pai e com mãe. Por quê? Ele deve a vida, que é a coisa mais importante aqui. Enquanto eu estiver por aqui, até depois, ele tem que reconhecer o papel do pai no destino dele. Agora, gente, hoje eu queria chamar a atenção aqui para dar umas palmadas em alguém que é muito meu amigo de muito tempo, que é o nosso Luiz, que está aqui. Está completando 17 anos, 17 anos. Você está completando 17 anos, é isso? Sim. É, você viu, né? Pelo menos você entendeu o português, né? Tem vários idiomas lá nas expressões, mas dá para entender. Né? É. Professor Nubê. Sim. Mas você mudou hoje de galho? O puleiro seu sempre foi lá? Pois tá, é. Está preenchido hoje, passou para aí, né? Ah, faz uma criatividade, assim, é o puleiro, um macro-micro. Cada macaco com seu galho, depende pois do puleiro.
experimentando. É. Professor, essa tabela, eu queria perguntar algumas coisas. Manda. Os itens. O item 29, o cotejo 29. O item 29. Taristicologia e taconologia. 28, perdão. 28. Refutaciologia e genuflexologia. Quer dizer, quando se faz... Uma pessoa que ela é genuflexa, que ela está submissa, que ela tem lavagem cerebral, que ela é dominada pelo processo de algum dogma, ela jamais vai fazer refutação. Sim, então, uma pessoa que está engolindo a hóstia não vai falar que aquilo ali é farinha. Porque tem nesse caso aqui, tem bem um cotejo, uma diferença. Tem outros que são similares. Quer dizer, não, é interessante fazer o cotejo crítico. Tem sempre uma orientação básica, permanente, em ambos os lados. Sempre tem. Por exemplo, maxi dissidência, que está aqui também. E a mini dissidência. É uma vertente diferente. Essa é linear. É muito fácil. Sim. Essa outra da genuflexa... Essa outra, às vezes, é conteudística mais séria. Mesmo caso da voluntariologia e a sedenta, a última. A sedentarismologia. Voluntariologia. Essa é terrível. Você pensa bem. Uma pessoa vem para a Foz e não faz nada. Ela é sedentária. E do ponto de vista evolutivo, não é só do ponto de vista do corpo dela. Às vezes, ela até que gosta de fazer musculação, mas não tem nada que ver com a gente. Você entendeu o sedentarismo? Como é que já mudou aí, ó? O nível é outro em relação ao voluntariado. Quer dizer, o senhor coloca aí a relação macro e micro... O sedentarismo é o contrário do voluntário. Sim. Isso aí é muito sério. É o contrário na razão macro e micro, pequeno. Muito obrigada. Agora, pensa bem que é aquilo que eu chamei. Eu ainda não escrevi sobre isso. É só aqui que tem isso, assim, desse nível, com 32 itens, desse jeito que está aqui. Tem alguns terríveis aqui. Omniquestionologia e dogmatologia. Olha aí. Essa é terrível. Essa também. Está nessa mesma vertente mais agora, sofisticada. Agora veja, isso aqui ó, que as religiões precisavam, desses 32 itens. Se um religioso estudasse isso aqui e procurasse lógica e racionalidade, entende? Ele ia fazer o princípio da descrença da religião dele. Só com esses 32 itens. Não são fáceis isso aqui. Faz a pessoa pensar demais. Por exemplo, no seu caso aí, etc., tal, de algumas amigas nossas, olha só, o número 4, cosmopolitismologia e o micro, nacionalismologia. Pátria amada, né? Isso é terrível, o processo do partido, que é a representatividade do capitalismo selvagem. Muito obrigada. Pode falar. Que você podia colocar qual foi assim, o critério, a visão de, na interaciologia, você coloca lá a interação parte todo, que é o primeiro item. A parte o todo. Não, só um pouquinho. E aí, lá na antagonismologia, você coloca antagonismo, puzzle, peça, que de certa forma é a mesma coisa, mas como é que é a abordagem por uma ótica pela outra? Vamos entender, vamos entender. Deixa eu só ver aqui onde é que está. As duas. No antagonismo está o puzzle e a peça. Né? Isso. E lá... A interação, na parte interação está a parte do todo. Então, vamos entender. Uma parte, no caso da cosmovisão, ela, em certa circunstância, pode ser maior do que o todo. Então, por exemplo, eu gosto de estudar você. E você é só desperto até agora. Por quê? Ainda não dá ainda para eu estudar uma consciência livre. Então, veja, para mim, o estudo de você é a minha cosmovisão que eu tenho hoje. Entendendo? Agora, se eu for ficar na mateologia de estudar uma outra coisa, por exemplo, só ficar na bactéria, eu estou perdendo meu tempo. É menor.
Então, veja, o que, que é o problema da parte e do todo? E a interação que uma coisa tem com a outra. Porque, com o passar do tempo, você, na sua condição de esperto, vai ser consciente livre. Está certo? Agora, no antagonismo, é a mesma coisa. O puzzle e a peça. Que é a mesma coisa que você falar. A tudologia e a partezinha, a partícula. Então, no puzzle, uma peça é muito importante. Então, aí você vai ver como é importante tanto o macro quanto o micro. Por exemplo, o que, que adianta você ter a peça do puzzle com 6 mil peças? Está faltando uma. Aqui está furado. Então, veja, a mini peça dentro do maxi puzzle é importantíssima. Você aí vai começar a estudar o que, que eu chamo de macro e micro na mini peça do maxi mecanismo multiexistencial. A capite? Então, depende do que você quer, tanto a parte quanto o todo, sempre é importante. Depende, é a abordagem, é o enfoque, é a análise do processo do jeito que a gente está querendo. E a interpretação que você tem disso, que é o processo, entende? Da hermenêutica. Agora, a explicitação que eu estou dando é exegética da coisa. Então, vamos entender. Puzzle e peça. Por exemplo, gente, todo mundo tem dificuldade para entender o processo, isso aqui eu já explicava muito lá no Rio. E tem dificuldade para entender a sua condição de mini peça dentro do max mecanismo multidimensional e interassistencial, estuda o puzzle e a peça. Então, veja, você é uma peça importantíssima. Pensa bem o puzzle. Tem 6 mil peças. No entanto, está faltando você, uma. Ele está incompleto. Ele não funciona bem. Você não pode colocar o puzzle numa parede. Aí todo mundo está chegando lá, está faltando uma peça. Como é que fica? A mensagem não está completa. Vocês estão entendendo, então, como é que é? Então, veja, o que, que é o macro e o que, que é o micro. E como o micro aqui tem sua razão. Agora, eu estou pondo na base do antagonismo, para chamar a atenção. O todo é diferente da parte, você não pode dizer que é igual. No entanto, há uma igualdade de estrutura. Por exemplo, você é uma parte. Nós todos somos o todo. Mas você é diferente de todo mundo que está aqui. E ao mesmo tempo, você é igual a todo mundo. Todo mundo aqui tem vice vista, você também é. Acapite? Isso é o puzzle. Por exemplo, no puzzle, toda a peça em tese se equivale. No entanto, não tem nenhuma igual. Muito embora tenha umas parecidas, mas na localização ele vai ser diferente. Vocês estão entendendo? Eu já dei aula só sobre puzzle para explicar isso no Brasil. E outra coisa, eu já cheguei e já dei aula também com um negócio de 2 mil peças para o povo colocar. Cheguei lá e mostrei o que era, depois fiz assim com ele e deu aquele montão de peças. Agora vocês montam. Vocês têm, e coloquei no relógio, tem 2 horas para montar. É lógico que não dá, né? Preciso de mais tempo. Mas só para chatear. Professor, quais as principais variáveis a gente tem que avaliar na abordagem macro e na abordagem micro da Proexis? Na Proexis, a primeira coisa que você tem que examinar de cara, não é uma coisa nem outra, é ver se aquilo que você acha que é a sua programação existencial está de acordo com o seu perfil de consciência. No seu perfil consciencial, a Proex está de acordo com você? Aí depois você vai conversar com as coisas da Apex. Então aí eles vão falar quais são os aportes que você recebeu, o que, que você está aplicando, o que, que você está fazendo. Quer dizer, a retribuição dos potenciais recebidos. Então, isso é que eu acho, de cara, que é o mais sério. Depois é que você vai ver o resto. Você está entendendo? Então, por exemplo, isso seria o estudo macro e micro ao mesmo tempo. Entendeu? Porque você está estudando em primeiro lugar, é o seguinte, o que, que adianta você começar a estudar se você está fora do contexto? Você está perdendo seu tempo. Você está jogando fora todas as suas possibilidades, toda a energia que você tem, seu tempo.
oportunidade, companhia, tudo. Os ensejos, as chances, tudo indo embora. Então tem que saber se está certo. É aquele negócio que eu falo, você tem que caminhar por aqui. Você começa a dar um passo nessa direção, já está tudo perdido. Então, isso é que é importante. Agora veja, é uma abordagem macro na hora que você está vendo toda a sua vida em relação à sua programação existencial. E é uma abordagem micro, que você está, antes de mais nada, examinando o quê? Qual vai ser o objetivo final? Ele ainda é micro, ele não é o grande, ele é o pequeno. E no caso da pessoa que faz essa avaliação e percebe que o perfil dela está fora do que é proposto para a ela Proex, tem que ver imediatamente onde é que ela está. Eu entrei numa estrada provincial, uma estrada no acostamento. Eu estou lateral, eu tenho que ir para a pista principal. Onde eu estou? Para onde eu vim? Dom Cogô. Esse é o caminho da história. A apagogia entra nisso, né, Val? A apagogia que você coloca lá do verbete, né, que ficou no secundário e não no prioritário. Fala para ela o direito. O verbete é a apagogia. Apagogia. É um dos primeiros que eu trouxe aí, mais sério, né, tecnicamente, foi há muito tempo que eu já trouxe, há alguns anos. Apagogia. Quer dizer, apaga a gia, não é isso? É a sapa, tá certo? Mas se a consciência ela é multifacetada e se ela também entende... Como é que eu não entendi? Se a consciência ela é multifacetada, então ela pode ter um monte de dotações, mas ela tende a fazer o que é mais fácil, ela pode até estar dando certo no que é mais fácil, entre aspas. Não, ela está certíssima dentro da zona de conforto. Sim, está erradíssima dentro daquilo que ela tem. Que porque ela não está querendo assumir o nível da lucidez que ela tem. Você tem gente que é assim, né? Tem gente que está rico demais e fala que está pobre, ela não tem que soltar o dinheiro. Tá, mas como é que ela percebe isso? Como é que essa... Não, eu estou falando é aquela pessoa que está cansada de perceber, mas que vai com calma. Fica palpando com jeito, mas não quer saber. Tem gente assim, você sabe. É. Por que que é que na hora de avaliar uma pessoa no consensograma, a gente fala, pega uma folha de avaliação que você acha que você é melhor, que é para facilitar, para não assustar o passarinho, porque senão ele some, vai ficar com medo. Então, mas a gente não pode chegar à conclusão que a gente é melhor naquela folha, porque foi ali que foi o mais fácil e foi por ali. Pois é, mas eu já estou falando para pegar mais fácil que a disso, mas isso não é o ideal. Porque podia não ser aquilo. Uma pessoa inteligente, ela não vai pegar o mais fácil, mas também não vai pegar o mais difícil, ela vai pegar um da média, para ver o nível dela, porque o nível é mediano. Isso é que é o inteligente. E raramente, garanto, a turma da Consul está aí, raramente alguém vai fazer isso. Eu mesmo já falo, sempre foi assim, nos meus cursos, minhas coisas todas. Pega a folha que seja mais fácil para você não se assustar. Vocês não viram aí esses dias mesmo a pessoa? Foi agora, há uns dois dias, que uma pessoa falou sobre o consensograma, que achou muito difícil para interpretar como é que eu fazer. Lembra? Foi domingo, não foi? Anteontem. Por causa disso. Realmente, muito fácil não é, porque senão não demoraria 22 anos para fazer um livrinho daquele. Um livrinho, né? Um livreco, né? Até porque o que a gente às vezes acha que é o mais fácil, na hora que vai fazer, e às vezes o que acha que é mais difícil, vida é assim, né? Não era tudo tão. É mais fácil. E outra coisa, vou fazer e ficar pronto logo. Tem gente também que ainda tem isso, até o processo da cronêmica. Andar depressa com o negócio para ver e chegar, fiz. Aí chega lá para o nosso, vai falar isso, vai fazer, eu não te disse que não devia te fazer isso? Eu não te disse, pois é. Eu bem que avisei. Volta, começa tudo de novo. E manda que vamos ver, né? Como é que fica, né? Quem é que está com o microfone aí? Nós ainda temos ainda uns minutos da situação. É você? O senhor estava comentando a respeito da escolha de folha de avaliação do consensograma, né? O que a gente percebe é que
a pessoa até ela acha que é mais fácil, mas a hora que ela começa a avaliar, ela, é, dentro daquela característica que ela é boa, ela começa a daí então perceber as lacunas. Agora, ó, uma das coisas que mais cria um impacto na pessoa com o tempo é a ignorância das pessoas a respeito do tamanho do livro. A respeito do quê? O ideal, por exemplo, para vocês, eu tenho experiência disso. A respeito... Pega esses livrões meus e põe lá. Não, você tem que analisar o consensograma. Agora, depois você dá o consensograma. Aí a pessoa vê aquele pequenininho e ela fica... Ah, sente, esse aí eu domino. Agora, o livrão é que não, esse aí eu não entro. Uma pessoa nova, é do ponto de vista psicológico, isso é seríssimo. Então ela pensa, porque o livro é pequeno, que ela domina. A hora que ela vai, ela começa a encalacrar, começa a coçar a cabeça, etc. É um senhor problema. Você está entendendo? Mas é nesse momento... E outra coisa, é, a gente tem que avisar para a pessoa o seguinte, olha, o livro é pequeno e as questões também são pequenininhas. Agora tem que ser interpretada, cada uma delas, senão não dá certo. É, a complexidade é da pessoa, né? É. Então, nessa abordagem de iniciar por uma folha de avaliação que a pessoa é boa, o que, que ela consegue enxergar? É, os trafais, aquilo que está faltando para ela ficar melhor ainda daquele traço que ela já é boa. Né? Então, é isso que a gente tem identificado. Agora, o problema que é difícil, e praticamente toda folha de avaliação tem isso, tem um ou outro item que expõe a pessoa no osso, aquilo aqui. Aí cria problema. Você observa que às vezes as pessoas com esses itens que ela desconfia, ou que ela tem uma leve ideia a respeito do assunto, ela descarta. Entendeu? Ela dá um jeito de pular, ela põe aquilo pior, alguma coisa. É, isso é da natureza humana também. É nos cursos normal. Iniciais até... pode fazer isso. Agora a gente tem o mais avançado, que é o Recim 2, aí o trabalho já é diferenciado. Já dentro da não, folha, eu sei, procura o que eu estou falando é a reação natural das pessoas. Elas são assim. Aí está aprofundando. Eu fiz muita avaliação disso no Brasil e no exterior. E todo lado a reação humana é a mesma. Não adianta cultura, não adianta nada. Lá no fundo, a autodefesa consciencial é que predomina. E essas reações todas existem mesmo. O consensograma é terrível. Agora, fazer assim superficialmente, você sabe, qualquer livro você pode lê-lo superficialmente e ficar por isso mesmo. Não fede nem cheira. Seis com meia dúzia. O mesmo, entende? A repetição do mesmo. Como é que a gente, mesmo tendo a intenção de não ter essa autotapeação aí e de aprofundar, pode estar trabalhando para acontecer isso, a hora que está fazendo a análise? Então, tem que examinar, às vezes, a psicologia da pessoa, né? Ver o jeitão dela. Tá. Quais são as reações que ela tem? Com o passar do tempo, você já vai ver. Que há uma determinada... Reações. Há determinadas qualidades das pessoas que estão dentro da média, né? Você olha aquilo que é fácil. Você já vê o livro que ela já chega, como é, o que, que ela faz. Agora, o ideal para vocês fazer a avaliação da pessoa no consensograma, a primeira vez que a pessoa foi, é ela fazer uma microbiografia e dar para vocês. Vocês podem ajudá-la muito, isso é em favor dela. Porque, às vezes, ali vocês têm aí 10 pessoas que estão lá examinando a coisa, venda com 5 cobaias. Uhum. Mas... a maioria é a primeira vez que está vendo aquela pessoa na vida. Como é que fica? A gente está aplicando isso agora mesmo no Colégio Invisível da Cosmoética e Serenologia. Agora a gente não tinha essa orientação e já aplicou. Eu, às vezes, usava muito pedir quando a pessoa era totalmente assim, no exterior, por exemplo, não conhecia nada daquele povo. Então eu pedia a microbiografia da família. O marido, a mulher... o filho mais velho que estava ali, me dê deles. E aí eu tenho uma visão maior. E às vezes era só um que ia aparecer, quase sempre a mulher, um homem na última hora que aparecia. É, no caso nosso... Nós vimos casos assim incríveis. Uma vez eu estava fazendo uma análise
de uma senhora que era atriz, atriz da televisão, do cinema e tal. E o marido também. E outra coisa, a gente não sabia quem é que era o mais famoso, aquele que tem, você sabe como é que é? Aquele negócio da a dama, né, e o rei. Então, um senhor problema. É, no fim, a gente viu que a senhora era acessível, já o homem era problemático. Agora, a hora que você vai examinar isso, sendo que os dois, da mesma profissão, profissão nevrálgica, de ser ator e atriz, não é fácil. Isso deu um galho ou uma repercussão tal de debater o negócio lá na hora. Uma coisa. Durante muito tempo a gente ajudou, fez o que pôde, etc. Tal. Entendeu? Então o processo também dos adventícios, principalmente parentes ou gente da própria família, no caso aí, são muito importantes. Não se pode desprezar, não. Uma outra pergunta. O senhor falou que uma das maiores dificuldades para o plano A ser efetivo é a conjunção do Megatrafor com o Materpensene pessoal. Não, isso aí é o ideal. Sim. Agora, vamos ver, difícil? Naquele caso, qual a aproximação simples? Qual foi o percentual que chegou perto do ideal? Já é uma grande coisa. A minha porque pergunta... tem gente que é assim, um negócio está aqui, o outro está aqui, não tem nada. Isso, a minha pergunta é, por que essa dificuldade de convergir o Megatrafor dentro do Materpensene? Do temperamento. Do temperamento. Temperamento. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 68 assinaturas no livro de presença, 3 perguntas presenciais, 26 perguntas presenciais e 3 perguntas respondidas online, 11 votos online. Hoje vamos ter 4 recados. Leonardo Firmato, colegiado gestor CAEC, Alexandre Saslaski, semana de Invexis, Loche, balanço existencial, Hernande Leite, inteligência financeira, curso em Porto Alegre. Pessoal, a gente gostaria de convidar a todos, tá? Todos os visitantes, todos os voluntários da CCCI, os voluntários do CAEC, tá? Inclusive os coordenadores das ICs, a participarem do próximo colegiado gestor, né, do CAEC, que vai acontecer no dia 21 de novembro deste ano, às 15 horas, no discernimento. Esse colegiado gestor é muito importante para a gente, porque ele é continuação daquele último, né, que ocorreu aqui no tertuliário. Vão ser discutidos a apresentação e ratificação da filosofia e dos princípios que regem o grupo CAEC. A gente vai estar apresentando aí o termo de criação do grupo CAEC. Isso é muito importante para a gente, que pode até servir de modelo. Esse termo ele foi redigido a partir das experiências, dos fatos deste último ano. Então, a gente não está elaborando uma carta ou um termo de intenção baseado na teoria ou baseado numa aspiração, e sim naquilo que a gente realizou nesse último ano. No item 2, aqui nós vamos prestar algumas contas. A gente, no último colegiado gestor, apresentou algumas soluções, né? E chegamos a algumas resoluções. E a ideia nossa aqui é justamente apresentar o que foi feito e qual o resultado que foi alcançado. Então, nós vamos falar da racionalização das despesas e aumento das receitas. O terceiro item, nós vamos falar sobre o balanço do voluntariado no CAEC. Esse ponto é muito importante para a gente, porque com essa apresentação nós vamos mostrar para todo mundo aqui da CCCI qual que é a realidade de fato do CAEC. Muita gente acha que nós estamos lotados de voluntários, que estamos cheios de gente interessada em nos ajudar, né, CAEC, Grupo CAEC, mas a realidade é outra e a gente vai procurar expor isso de uma maneira bem clara. E o último item, quarto item, nós vamos apresentar e aprovar o orçamento de 2010 do Grupo CAEC. Isso aí também é uma conquista, tá? A gente já terminou esse orçamento aí praticamente em outubro, e nós vamos levar para esse colegiado gestor para a gente poder aprovar isso aí, tá ok? A participação de todos vocês é fundamental, todos estão convidados mais uma vez, tá? Independente de ser voluntário do CAEC, qualquer voluntário da CCCI tá convidado a participar. E é uma oportunidade de você conhecer de perto o trabalho do CAEC. Ok? Obrigado.
Boa tarde, pessoal, tertulianos e teletertulianos. Em nome da Sinvex, eu gostaria de convidá-los para participar da Semana da Invex, que vai acontecer a partir de 2010, em janeiro. Não é mais em julho, ele é em janeiro. Então, nós vamos ter, no fim do dia 16 a 21 de janeiro, e nós vamos ter inicialmente um curso em parceria com a PECS, que é o Identificação das Diretrizes da Proexis, e também um Teoria e Prática da Invex em paralelo, para escolher. Depois, nós temos o Congresso da Invex, que já está na sua 8ª edição, esse ano com o tema Invexologia. Então, nós vamos ter diversos conferencistas apresentando sobre o aprofundamento da especialidade em Invexologia. Então, por exemplo, a proposta de uma invexoterapia, a questão do invexograma, a invex na adultidade, subespecialidades da invexologia. Tá? Então, a programação está aí, está muito, vamos dizer, intenso, né? E a gente está convidando também os reciclantes, né? Porque tem muita ideia de que a Sinvex só dá curso para inversor. E sempre que os reciclantes participam, todos eles sempre comentam, né, de como ajuda a estudar sobre Invex, ajuda também a Resex, né, que é, afinal, são técnicas evolutivas, tá certo? O contato conosco, então, é cursos@sinvex.org. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Estou aqui para divulgar o curso que eu vou estar dando aí no final de semana, nesse final de semana, em Porto Alegre. O curso é Inteligência Financeira e Proex. Nós vamos estar abordando desde a neurofinança, psicoeconomia, até chegar na questão da consciência econômica, para que a gente entenda a questão da importância do controle financeiro, da autonomia financeira relacionada à programação existencial. Nós vamos ter na sexta-feira uma palestra, que vai ser às 19h30, no Hotel Everest. E o local do curso vai ser na rua Lucas de Oliveira, 1969. O contato em Porto Alegre é 51-8533-6205. Ou também no site da PEX. Obrigado. Pessoal, boa tarde. Gostaria de convidar vocês para o curso Balanço Existencial, que ocorrerá entre os dias 13 e 16 de fevereiro do próximo ano, 2010. Um dos objetivos do balanço é ajudar a pessoa a fazer um verdadeiro inventário sobre a vida dela, levantando uma série de informações, desde o momento do nascimento até os dias de hoje. Onde ela errou, onde ela acertou, o que ela realizou, o que ela se omitiu, o que ela conquistou na vida. A partir daí, estabelecer um saldo e, desse saldo, estabelecer um planejamento existencial. O que ela quer daqui para frente, de forma que ela possa melhorar a sua performance e o seu desempenho evolutivo. Nós temos vários quadros dentro do balanço, várias atividades, e uma delas que a gente gostaria de chamar a atenção hoje é a Conscienciaterapia e Proex. É uma oficina totalmente prática, que vai ser realizada no próprio campus da OIC, com três conscienciaterapeutas, professor Nário Takimoto, professor Leonardo Paludetto e professora Roberta Ferreira. O objetivo é ajudar a pessoa a identificar algumas questões, traços, que dificultam a realização ou até mesmo a identificação da sua programação existencial. Então esperamos todos até lá no próximo balanço, que já é a sua 8ª edição. Ok? E vai ser realizado aqui em Foz do Iguaçu, no campus do discernimento. Obrigado. O verbete vencedor para amanhã é Disjunção Intraconsciencial, que ganhou com 26 votos. Obrigada e boa tarde a todos.